Bom dia, pessoal. Aqui é o Zé Roque. Hoje estou passando por aqui para cumprimentar vocês, desejar tudo de bom para vocês e trazer nesta manhã uma mensagem para vocês que a Bíblia nos diz. Que adianta para o homem granjear o mundo inteiro, ganhar tudo, e perder a sua alma, a salvação? Pense bem, não adianta nada, muito tesouro, muitas propriedades, muitas ambições, porque aqui, neste mundo, nesta terra, ninguém leva nada. Nada. Nada, nada, nada. Nós saímos nu do ventre da nossa mãe. E assim também nós voltamos para o seio da terra. Até chegar o dia em que o Senhor vai levantar. Isso é, se Ele não vier antes. E aquele que não estiver com ele, não poderá subir. Mas se isso acontecer, o dia da sua morte chegar antes dele vir, você vai ter que aguardar na sepultura o dia da volta do Senhor. Você vai se levantar e você vai ter que dar conta para Deus. Então não adianta nada a pessoa querer fazer tanta coisa e não tirando tempo para Deus. O importante é ter Jesus no coração, dia e hoje, um tempinho para o Senhor. Amém. Sure.